As imagens mostram um funcionário da Câmara de Vereadores de Goianira trabalhando em um frigorífico no horário em que deveria estar prestando o serviço público. É o que afirma esse vereador da cidade. O homem que aparece de camisa azul no vídeo seria Silas Chaveiro Souza e, de acordo com este documento com a lista de assessores ativos de 2018, ele está lotado no gabinete do vereador Lacerdi Cardoso. Ganha R$ 1.400 de salário, mas, segundo uma denúncia que chegou ao Ministério Público de Goiás, não cumpre horário e nem vai à Câmara. E, como Silas, existiriam, pelo menos, outros sete na mesma situação. O esquema criminoso é chamado aqui na cidade de Mensalinho e se resume em contratar uma pessoa e dar a ela um salário. Depois que esse salário cai na conta do funcionário, ele devolve boa parte dele para o vereador que arrumou o cargo. Nós viemos aqui na Câmara de Vereadores de Goianira buscar respostas, mas o lugar está. Fechado, apesar de o recesso ser apenas para as sessões parlamentares. Todos os funcionários que aqui trabalham, que deveriam cumprir oito horas por dia, estão trabalhando apenas durante quatro horas à tarde, da uma às 5. Quem protocolou a denúncia foi o vereador Professor Júnior. Segundo ele, os escolhidos para ocuparem os cargos são pessoas simples. Não são pessoas que não sabem nem o que está acontecendo. Se você perguntar para uma maioria dos assessores, Ariane, não sabe nem o que é ser assessor. E, aliás, vou além: tem assessor de vereador que não sabe o endereço da Câmara de Goiânia. Então, a verdadeira vergonha é uma ciranda do crime envolvendo a Câmara Municipal, por isso que a cidade está acabada assim. Ele também disse que o prefeito da cidade, Carlos Alberto Andrade, o Carlão, sabe de tudo. O prefeito é conivente com tudo que ele é o chefe? O Carlão é o chefe da quadrilha que ele disse que ia combater em Goiânia. Este homem que prefere não ser identificado já foi convidado a fazer parte do esquema. A promessa é que ele seria assessor parlamentar do vereador Ivaldeni Primo o líder do prefeito Carlão na Câmara de Vereadores de Goianira. A gente fez a campanha para ele lá no setor que a gente mora, com a promessa de a gente ser assessor dele. Aí em janeiro quando ele assumiu, ele não quis me dar assessoria e me prometeu R$ 500 reais por mês. Aí eu não quis, porque eu queria trabalhar. E aí esses R$ 500 reais por mês, você sabe de onde que viria isso? Ele falou para mim que era do bolso dele, né? Ele ia te dar dinheiro assim por mês? para nada você não iria trabalhar justificativa dele como eu tinha apoiado ele iria ele me dar R$ reais por mês para mim não ficar perdendo de tudo esse empresário dono de uma farmácia da cidade é concursado da prefeitura de Goianira e estaria à disposição da câmara assessorando o vereador Ivaldeni Pereira Pires segundo a denúncia ele ganha o salário público mas não tem cumprido horários hum. o senhor é concursado da da prefeitura o senhor... O senhor trabalha Quais os dias da semana que o senhor trabalha? Em qual cargo? Eu estou à disposição da Câmara, sou assessor do vereador Primo. Aí o senhor está à disposição, mas o senhor recebe? Recebo. E aí o senhor trabalha quais dias? Todos os dias. Lá? Não, eu sou assessor do vereador, né? Então. Estou à disposição da Câmara e sou assessor do vereador. Aí o senhor trabalha quais dias? E Todos os dias da semana. A ex-mulher dele seria outra funcionária pública à disposição do mesmo vereador. Nós entramos em contato com ela por telefone. Eu sou funcionária pública. Funcionária da Prefeitura de Goianira? Exatamente. Qual cargo você ocupa lá? Eu sou agente administrativo. É, qual horário que você cumpre? Eu sete horas e meia, porque estou tá fazendo faculdade, né? Sete horas e meia? Então, Sem mas. Diário, né? E hoje você não está trabalhando, então? Nós estamos em recessa, só a disposição das câmaras. Também por telefone, falamos com o vereador Ivaldeni Pereira e ele explicou sobre o cargo dos dois funcionários. Não é pela Prefeitura, não é sempre é na Câmara. Estão à é disposição. Um é fiscal de postura e outro é, é serventuário. A é galera deve mil e poucos reais. Enquanto isso, nas ruas de Goianira, sobram pessoas reclamando da administração pública. Não tem saúde, não tem hospital que presta, não tem nada. Tem que correr, pagar do bolso. Muita poeira, né? Principalmente no lugar onde eu moro, na Goi... é, lá no Los Angeles, dois. Tudo que você imaginar falta na Goianira, principalmente na área da saúde.